funéria, meu amor. Que é? Meu amor. Sai pra lá. Meu amor. Que é isso? Infortúnio. Péssima noite pra todos vocês. Tá começando mais um Infortúnio. Um programa autoastral e de bem com a vida, que alegra suas noites. E hoje eu vou bater um papo sentimental com o Di, vocalista do NX Zero. Tudo bem, Di? Beleza, Funera. E você, tudo bem? Tudo péssimo, como sempre. Eu tô sempre com o meu astral lá em cima. Tô bem, que bom. Bom mesmo. Di, pra começar esse nosso papo, eu queria saber... Que porra de rock mela cueca é esse que vocês fazem? Você falou tudo, Funéria. Você definiu exatamente a porra de rock mela cueca, é isso aí. Então tá tudo definido. Mela calcinha também. Putz, que engraçado. Então vocês fazem rock mela calcinha. É, você não mela calcinha? Quando... Depende da música que eu ouço. Quando é rock, rola de melar uma calcinha. Mas não é o seu caso. Você é muito sensível. É, muito sensível. Nossa. Mas com o poder de molhar calcinhas. Então tem seu valor, né? Tem, lógico. É daí que tá... É ruim quando começam a jogar no palco, né? Porque não é o que o Vando disse quando ele veio aqui. Não, é porque... É lógico. Acho que o Vando deve... As pessoas devem levar pra ele. Mas no nosso show elas tiram e jogam. Ah, tá. Aí, sabe? Depois de 5 horas já... Passou o prazo. Já deu horário, né? Sabe como é, né, Funéria? Eu sei bem como é isso. Bom, vamos mudar de assunto. Você não pensa em fazer uma carreira solo e largar essa história de banda? Ah, não. Tô muito bem com a banda, tô tranquilo. A gente é amigo desde antes da banda, então é bem de boa, assim. A gente gosta de estar junto, gosta de tocar, fazer música junto. Eu nem não penso nisso, não. Entendi. Vocês fazem troca-troca? Já fizemos alguns, já, né? No começo, quando a gente ficava sozinho. Agora a gente namora, já é outra... É outra fase. É outra fase. A gente vai amadurecendo, né? Que você matou, é outra fase. Verdade. As bandas têm esse lance, né? Com o tempo elas vão amadurecendo. Ao contrário do capital inicial. Ó, a banda que falar pra você que não faz troca-troca é mentira. Tá. Tá. É mentira. Você sabe disso. Eu tenho absoluta certeza. Vocês vão fazer 10 anos de banda, certo? 10 anos. Vocês começaram com 5 anos, então. Não. Não, eu tô com 25. Ixi. A banda tá desde os... O Daniel, que é o... Tem várias formações. O Dani, que é o baterista, tá desde os 15, né? Começou na escola, mas eu já tinha outra banda, né? Eu canto desde os 7. Caraca. E aí... a banda foi mudando de formações. Essa formação tá há 6, 7 anos. Sei. Mas a banda, o NX Zero existe há 10 anos. Desde a primeira música gravada, colocou na internet e tal. E a gente vai até fazer um DVD, você podia ir. Nem a DVD pau. Ao vivo. 10 anos esse ano. Vamos? Não. Vamos? Não. Vamos. Não. Vamos. Tá bom, senão você vai chorar aqui, eu não tô assim. Você chorou quando vocês foram convidados pra abrir pro Simple Plan? Essa pergunta é... É o quê? Não chorei, não. Fiquei feliz, né? Você achou ruim a minha pergunta? Não, é que... É o quê? Eu acho... Não, talvez você nem tenha percebido, né? Abrir o Simple Plan, chorou, é meio... Não, nem percebi. Não, mas eu, ao contrário de chorar, eu fiquei feliz, né? Legal. Pô, eu sabia que ia estar cheio de gente, entendeu? Vai estar cheio, a gente podia mostrar o som. Entendi. Nós tá trabalhando, tá ligado? Tô ligada. Aí tem que tocar, né, meu? Da hora. Eu imagino que tenha sido uma emoção muito grande. Foi, sabe por quê? Foi a primeira... Você chorou? Hã? Eu perguntei se você chorou. Não, eu fiquei feliz. Ficou feliz? Posso ter chorado de alegria, às vezes. Sei. Ah, tá, agora sim. E o que faz um homem chorar? Depende do homem. E o que faz o Di chorar? Tem homem que chora com... Eu choro com filme. Putz, que tipo de filme? Marley e eu. Puta que pariu. Brincadeira. Mas... Brincadeira nada. Tem gente que é manteiga, né, meu? Chora pra bastante coisa. Tem gente que não chora pra nada, mas também quando chora, pô, enche o balde de lágrima, entendeu? Entendi. Eu acho que tem que
Se tá com vontade de chorar, tem que chorar, pô. Mas Leão é um filme legal, você não acha, não? Nunca vi esse filme. Vai dizer que você não chorou. Eu nem sei que filme é esse. Vê. Vê. Você gosta mais de gente ou de cachorro? Eu prefiro os cachorros. Então você vai chorar. Só de lembrar que... Ele morre no fim? O cachorro mata o cara? Não. Bom, enquanto o Di chora, vamos pro intervalo comercial. Não saiam daí. Estamos de volta com o Infortúnio e eu tô aqui com o Di, do NX Zero. Afinal, que raio significa NX Zero? É, na verdade, é um contato que eu tive com extraterrestres. E eles me passaram essa sigla e no momento certo eles vão falar. Tá. Então enquanto a gente espera essa revelação, vamos comemorar os 10 anos do NX Zero vendo um clipe. Passa um legal aí, vai. Eu pedi isso pra minha produção, mas eles me disseram que não tinha. Não tinha? Não. Então vamos ver se é aí mesmo. É o que tem, então. Pode soltar, Popoto. Que merda de clipe, hein? Zoado, também acho. Aí, sabe como é no Brasil, né? Sei. Tem que fazer qualquer clipe pra vender. Não, quem não tem cão, né? Casca com o gato, velho. O importante é... Tem que fazer clipe pra tocar na MTV. Vai fazer o quê? É, ficar vindo em programa de entrevista que não dá. É, tem que ter um clipe aí mesmo que... Entendeu? Ficou zoado. Tá entendido. Bom, nós temos agora uma pergunta do internauta. Ô, beleza. E quem faz a pergunta é o Peruíbe, da Praia Grande. Vai, Peruíbe, manda. Olá, Di. É um prazer estar participando do programa. Eu sou super seu fã, admiro seu trabalho há muito tempo, desde a época dos troca-trocas, até agora com o seu grande sucesso. E por isso, eu queria saber uma coisa que sempre me deixou muito curioso, que é... Quanto é que você ganha? Normalmente é de 10 a 15 reais. Por show? Por show, mais a diária alimentação e... O empresário ganha a parte dele, que é o resto. Entendi. É muito parecido com o que eu ganho aqui também. É? Ah, eu acho que é assim que funciona. Eu nunca perguntei pras outras bandas, pra ninguém, como é que é, mas eu sei que a situação tá ruim pra todo mundo, né? É. Então deve ser assim mesmo. É verdade. Fora esse clipe que a gente viu agora há pouco, você se arrepende de alguma coisa nesses 10 anos de banda? Fora esse clipe. Teve... Deixa eu ver. Não, pior que não teve nada. Tudo foi bom pra mim. Tudo foi um aprendizado, experiência. Tudo valeu. Até às vezes que a gente errou em alguma coisa. Foi muito bom, assim. Que lindo isso que você disse. Obrigado, Funera. Você tá começando a... É que é super motivacional, sabe? Parece que você tá dando uma palestra ou algo assim. Não, mas é real. Sabe por quê? Por quê? Acho que se não... É clichê falar isso, mas se tivesse errado... Se eu tivesse me arrependido de alguma coisa, talvez eu não estaria aqui, entendeu? Eu não me arrependi, não. Foi tudo muito bom, assim, pro NX. Desde o começo, a gente sempre foi de degrau a degrau, foi bem devagar, entendeu? Entendi. Quando você disse que não estaria aqui, você quis dizer que meu programa é o ápice da sua carreira. Pô, nesse momento, pra mim, é... Assim, eu, por ser seu fã, um admirador secreto já há muito tempo, tenho essa coisa com mangá, mas eu parei de ter isso e comecei a ter com você. Essa parada de... Nossa, você tá linda mesmo hoje. Olha, eu odeio mangá. E se nem o Paulo Ricardo me chavecando conseguiu me pegar... Quem sou eu? Quem é você? Mas eu faço esse tipo, coitadinho. Entendeu, Funéria? É que tem mulher pra tudo, né? Exatamente. Não é o meu caso. Mas é o caso da Miriam Rios, a sua namorada, né? Não, é Mariana. Mariana Rios. Ah, tá. Achei que você já tinha amadurecido o suficiente pra... Pra... Miriam Rios. Não, tô... A Mariana Rios é uma atriz? É uma atriz. E você conheceu ela assistindo Malhação? Não, eu conheci ela indo lá Malhação.
gravando lá e tal. Ah, é? Você atuou na Malhação? Não, não digo atuei, né? Cantei, toquei lá. Sei. Aí ela tava lá, pá, falei, pisquei, ela olhou pra mim. Aí começou, e sabe como é que a gente é, né? Como a gente falou no começo do programa, tem aquele negócio. O lance de melar calcinhas. É, nós temos aqui mais uma participação do internauta. Ele é xará do baixista da sua banda. Conrado? Conrado. Que legal. Roda o VT, Popoto. Oi, Di. Aqui é o Conrado de São Paulo. E eu sou seu maior fã. Por isso eu queria te dizer que, entre razões e emoções, a saída é fazer valer a pena. E você fez minha vida valer muito a pena. Te amo, cara. Valeu. Pô, Conrado. Não tenho nem palavras pra agradecer. Eu também assisto você aí. Que legal que você gosta da música. A música fez você ser uma pessoa melhor ou não, né? É... Pô, aparece aí no show um dia. Vai, leva a Funéria no show. Não mesmo. Um dia. Se bem que você não deve andar com o Conrado, né? Lógico que não. Ao contrário de você que tem um Conrado só seu. Tem o meu Conrado. É verdade. Bom, pra terminar o nosso programa... Já? Tem a pergunta que eu sempre faço pros meus convidados. As respostas são sempre péssimas. Até saiu o negócio. Bom, eu gostaria de saber o que você gostaria que tivesse escrito na sua lápide. É... Nossa, é profunda essa pergunta, né? É. Fui. Fui? Fui. E põe a hashtag ainda. Fui. Puta merda. Bom, vamos acabar logo com isso. Palmas para o Di. Obrigado. Foi um desprazer tê-lo aqui. Obrigado, Funéria. Pô, muito obrigado pela entrevista. Valeu, viu? E com respeito aos convites que você me fez, até nunca mais. Te amo. Tchau. Tchau.